Fala, galerinha do canal Juba Nerd! E aí, minha galera, como é que tá vocês? Fala pra mim uma coisa, vocês estão assistindo Dragon Ball Super? Tá demais, hein? Cara, eu tô abismado. Quem que é o Goku Black? A identidade dele vai ser revelada domingo, cara. Hoje já tem episódio, vai passar na TV japonesa. Então vamos curtir rapidão, vamos nessa onda aí de Dragon Ball Super agora. Vamos aqui no Dragon Ball Xenoverse aqui. O objetivo aqui, qual que é agora, galera? É fazer as missões paralelas todas para poder liberar o Goku Super Saiyajin 5. Aliás, Goku Super Saiyajin 4 do Dragon Ball GT. E só botando o telefone. Beleza. Pronto, agora eu posso falar. E fazer as missões paralelas que faltam pra gente liberar os personagens que faltam. Vou mostrar pra vocês aí os personagens que faltam. Ó, o A, B, C, até aqui eu terminei praticamente tudo. Vamos ver aqui, ó. 7, 8, 9, 31. Aqui falta 32 ainda pra gente encontrar. Aqui já tem aqui, aqui o bicho já vai pegar, galera. Derrote Gohan, Videl e Piccolo. Beleza, vamos escolher. Quando você faz todas as missões paralelas do jogo, galera, libera os personagens secretos, como Broly, como o Bardock, pai do Goku. Vocês vierem aqui no final, aqui, ó. Pra mim tá faltando, ó, um que eu passei agora, dois, três, quatro, cinco personagens pra liberar. Falta ó, o Broly, o Bardock, que é o pai do Goku, o Vegeta Super Saiyajin 4, o Goku Super Saiyajin 4 e o dragão de 7 estrelas do mal lá, do Dragon Ball GT. Deixa eu ver o que é mais. É, esses daí. Então a gente vai, o Goku Super Saiyajin Deus. Já vamos chamar pro meu time. O Goku Super Saiyajin Deus com cabelo vermelho, cujo poder dele é maior. E vamos trazer mais um com nós. Por que não o Vegeta? Tem todo mundo gosta do Vegeta, então vamos trazer o Vegeta também. Beleza, os três no meu time. Vamos lá, galera, no canal Juba Nerd. Vamos liberar, fazer todas as missões paralelas para poder liberar a saga secreta, liberar as coisas secretas do jogo. Vamos lá, estamos no nível 70, estamos no nível altíssimo, galera. Altíssimo mesmo. O objetivo agora é chegar no nível 80. Vamos lá. Vamos pegar os caras de pau. Ei, Gurgo. Você não... Vou encher meu ki. Pronto, agora esse cara quer. Então ele vai ter Super Kamehameha. Porra, que não, mano. Quem é o próximo? Muito louco o jogo, galera. Eu amo Dragon Ball. Eu amo Dragon Ball, cara. É muito louco. Vem cá, Jess. É você, meu camarada. É eu e você. Só você ficar esperto, só. Enquanto ele não me ataca. Enchi meu ki, agora ele foi covarde ali, pegou eu na trairagem. Toma, só pra ele ficar esperto. Toma. Porrada pra todo lado. Vou encher meu ki de novo. Filha da mãe não tá deixando eu encher meu ki. Segura essa. O Kamehameha mais poderoso.
A pergunta é, quem você acha melhor, você que tá assistindo o vídeo aí, galera? Goku cabelo azul ou Goku cabelo rosa? Hã? Na minha teoria, pra mim, é o Goku cabelo rosa. Uma hora eu vou trazer um vídeo falando especialmente disso aí pra vocês, galera. No meu canal já tem alguns vídeos falando disso aí já. Toma, porra! Que não, rapaz. O que você acha, mano? How dare you fall? I was depending on you. Nossa, galera, parece que sou eu que tô soltando o poder. Dragon Ball Xenoverse tá o bicho. E o 2 tá chegando aí, hein, galera. Tô trazendo o 2 já já. Daqui duas semanas tá chegando aí o Dragon Ball Xenoverse 2 pra nós, hein, galera. Segura essa, Rikun. Ó, Rikun segurou até o... Coitado do Rikun, tá lutando contra... O Goku rosa, o Goku azul e o Vegeta azul. É pra pelar demais, coitado. Canal Juba Nerd, trazendo pra você hoje Dragon Ball Xenoverse, especial Dragon Ball Xenoverse. Quem tá seguindo o Dragon Ball Super sabe o que eu tô falando, tá demais o jogo. Aliás, o anime, né? Tá demais, galera. Quem é o Goku Black? É o Goten? É o Goku mesmo? Domingo agora a gente já vai começar a saber quem ele é. Nossa, eu tô batendo muito, cara. Muita porrada. I've got this. Ó, dois androides agora. Vou pegar ele. Let you attack first. Toma, ficou 17. É, Android 18. Deixando aqui. Olha, acertou eu. I'm gonna beat you like a run. Whoa. You're really well trained, aren't you? Dei um ajudinha nos meus caras ali, recuperei a vida deles. Essa cápsula de energia que a Bulma desenvolveu. Segura essa. Porra, o número 17 aí tá enchendo o saco. Tá dando porrada em mim também. Vem pra cima, rapaz. Loucura! Canal Juba Nerd! Aqui é loucura, porra! Dragon Ball! Segura! Vem, 17. Sua vez. Como queria pegar? Aquela porrada que o 17 tá levando agora aqui. Segura essa. What a surprise! I didn't expect someone to be this strong. What a surprise! Shimmer, you're not bad at all. Pronto. What's going on? How can someone like this exist? Esse carinha é enjoado, hein? Levanta, rapaz. Vem em mim, porra. Ah, lá vai ele com o ataquinho dele de novo. Dessa vez não. Acho que agora vai chegar a parte final. Vamos ver se tá chegando. Aí, a parte final. Videl, Gohan e Pico. Eu vou pegar o...
What's that? Where's that power coming from? Vou pegar o pico desse aqui. So strong! Piccolo vazou agora. Here I go! Vou bem de boa. Você quer, Videl? Você quer encher o saco aqui, mano? Tá louca? Piccolo tá desviando bem, cara. O Gohan virou Super Saiyajin agora pra foder tudo. Cara, a Videl tá me perturbando, mano. Vocês não têm noção. O bicho pegou, hein? Canal Juba Nerd. O bicho tá pegando aqui, galera. Quem tá assistindo Dragon Ball Super, tá gostando? Fica achando do Goku Black, galera. Fala pra mim. Quem é o Goku Black? Essa é a pergunta. É o Goten? É o Goku de outra dimensão vindo do futuro? Vamos na onda. 15 horas jogando Dragon Ball. Agora só falta o Gohan. Gohan virou nível 2 agora. Não, virou nível... Até no Saiyajin 3. Agora vai vir foda, hein? Tô sentindo isso. Ixi, chegou o céu. Que é isso? Agora... Damn it! Concluído. Eu não vi nem que morreu, cara.